Oi, gente, tudo bem? Diante da votação que eu realizei, como muitas pessoas pediram que eu mostrasse como eu edito minhas fotos, hoje está aqui esse lindo tutorial que eu vou mostrar passo a passo de como eu faço as minhas edições. Primeiro, eu vou abrir a minha área onde eu guardo todos os meus editores. Aqui são os editores principais que hoje que eu mais uso. Dentre eles estão Lightroom, Redmini, RN Filmes, Retox, iBrush e Lens Distortion. Bom, eu vou entrar um pouco em passo a passo, que aí sim vocês vão entender melhor como funciona. Vou pro Lightroom, que é hoje o que é muito mais utilizado. Acho que é um dos editores que vocês mais vão gostar de poder utilizá-lo. Recomendo muito. De primeira vocês vão ver que a maioria das minhas fotos estão em DNG. Tem algumas fotos que eu editei aqui, fiz testes e tal. Acho que vocês devem estar se perguntando, Wildo, mas ultimamente eu vi que a Apple lançou o RAW no seu telefone. E aparentemente não, eu não tô com um iPhone 12. Como você tem esse DNG? Na realidade, gente, o RAW ele já existe há muito tempo, principalmente no iPhone. Para quem não sabe, DNG é um arquivo parecido com o RAW, mas tem a mesma taxa de informações aí que um RAW, só que com um processamento muito mais baixo, principalmente aí com uma boa perca de arquivo. Se você perceber, se eu for aqui abrir a minha câmera, que eu tô gravando agora, oi gente, tá aqui em DNG, talvez nem tanto. Vou tentar escolher, tipo, pra cá. Se acessar algumas áreas, vou abrir aqui a foto, ela dá uma leve estourada, mas se eu dar uma aumentada, vocês vão perceber que ela tem muito ruído. Então, o que diferencia é que a fotografia feita para um iPhone X ou um iPhone 12 é que o 12 tem muito mais processamento. Bom, agora vamos para a foto principal que a gente vai editar hoje. Bom, vocês podem ver que essa foto aqui, que está em DNG, eu posso fazer muitas edições nelas, várias coisas nelas, entre outros, e não perco informações. Eu vou só voltar aqui as configurações dela. Você vê ela original usando sem edição nenhuma. O que eu vou fazer? Eu vou escolher um preset. Bom, eu tenho os meus presets, eu tenho os presets do Júnior Oliveira. Eu gosto muito dos presets do Júnior Oliveira, então vou usar o do Júnior Oliveira hoje. Então nem aí vocês vão me criticar ou não. Então vamos aqui, vou pegar esse daqui, vou copiar as configurações desse preset, que eu gosto muito dele. Particularmente gostei muito do curso do Júnior também, que é um dos incentivos de eu estar mostrando esse curso hoje. Se um dia ele voltar a liberar, a gente faz. Beleza, vou colar. E aqui eu vou dar uma reeditada em algumas partes, que são tipo exposição, contraste, entre outros. Isso vai de gosto, tá? Bom, feito isso, você vai gerar uma fotografia. Você vai ver que ela já tá um pouquinho diferente. O tom azul, ele preencheu mais a foto, trouxe mais assim um aspecto frio. Então, eu vou salvar essa foto. Eu vou agora pro próximo aplicativo meu, que no meu caso é o Redmini. Eu quero deixar essa foto com mais qualidade. E o Redmini, ele tem esse ponto positivo dele. Ele remove ruídos e principalmente melhora a qualidade das suas fotos. No meu caso, no Redmini, ele é versão gratuita. Você pode pagar a versão Pro ou então comprar tickets para poder utilizar o Redmini. Mas, não tem necessidade, eu acho que 5 fotos por dia que ele te dá de liberdade aí já é uma boa. Vou clicar em aprimorar. Vou escolher a foto que eu vou aprimorar e vou clicar, e ele vai gerar um anúncio. Esse anúncio, ele é rápido, tá? Vocês podem ficar de boas. Ele demora 15 segundos maravilhosos. Eu vou tirar aqui porque, né, não vou fazer propaganda pra Globo. Fecha o anúncio. Beba água. Feito isso, vocês vão perceber já de cara, dá uma grande diferença de qualidade. Óbvio que ele já é uma grande nitidez, mas ele preserva muitas informações. Salva a foto, salva a foto. Sai do sorinho do Redmini e agora a gente vai pra parte 2. No caso, eu vou pular o RNI, porque o RNI eu não vou utilizar nesse tutorial. Vamos agora pro Retox. O Retox é um aplicativo que você remove objetos de fotos, pessoas, objetos, entre outros. Ele pra mim é um dos melhores que tem, só que ele é pago, tá? Não sei o valor dele no momento, não vou especular valores, mas... bom, ele é bem simples e fácil de se utilizar. Eu vou aqui em álbum,
em álbum. Eu vou escolher a foto que eu vou editar, que no caso é a última, né, que é essa daqui. E aí, você pode ir na primeira seleção, que é remover objetos. Você vai selecionando os objetos que você quer remover. E, ok. Você já viu que ele já deu um novo aspecto para a foto. Aqui eu também vou vir aqui embaixo, selecionar e ok. Bom, vocês viram, bem fácil, simples e rápido. Tem como fazer mais coisas, tem como remover de outras formas, tem mil coisas que vocês podem inventar. Vai de gosto. Algumas coisas talvez ele não remova, porque depende também de como você vai remover. Explicando melhor o Retox para vocês, pra vocês entenderem, o Retox ele faz a seguinte coisa. Ele pega o que há de informação ao redor e recria essa informação no objeto que você vai remover. Tipo, o meu caso aqui, eu tenho aqui a janela de fundo, tenho aqui a cortina. Como eu tô sobre a cortina, um pouco sobre a janela, se eu for utilizar o Retox, ele vai pegar, analisar essa cortina e começar a remover eu. E assim ele faz a remoção da minha pessoa. Aqui, meu ponto de vista tá ótimo. Dá pra remover mais, mas eu não vou. Vou salvar como uma cópia, né? Não façam de modificar o original, pelo amor de Deus, senão vocês podem perder a foto. Saindo do Retox, a gente vai agora para o LD. Não vou usar o airbrush, porque o airbrush é para pessoas, remover objetos também, entre outros e tal, e não é um assunto para esse vídeo agora no momento. Vamos para o LD, e eu vou escolher agora a última foto. Escolhi a última foto, que agora a gente vai adicionar algumas coisinhas interessantes na foto. Bom, isso aqui agora é uma questão de gosto. Bom, o que eu vou fazer aqui? Eu vou adicionar esse bichinho de lens de distorção. Esse ficou legalzinho. Você pode vir aqui e modificar um pouco ele, tipo, deixar um pouco mais escuro para não ficar tão falso e tal. Tirar, adicionar contraste, entre outros. Você pode ir brincando. Aqui também eu vou adicionar. Uma nuvenzinha. Aqui agora vocês podem fazer isso daqui, de mover pra cá e ir criando. Aqui. E aqui eu deixo parecendo que tem uma leve nuvem. Tô vendo que esse daqui tá um pouquinho estranho. Posso dar uma diminuída. Posso vir aqui na tinta e jogar um azul pra ficar mais parecido com o real. Vou fazer isso também com a nuvenzinha. Vocês já viram aqui que ele deu uma bela da misturada. Não tá aqui tem mais estranho nem nada. Posso vir aqui também. Deixa eu ver se tem alguma coisa interessante que posso adicionar. Aqui em cima você pode passar mais rápido. Soft Light, não. Classic Light. Pra dar uma leve na... Isso daqui é uns flares. Eu acho eles interessantes. Talvez não fique tão legal. Na outra que eu fiz, gente, eu utilizei. Eu não vou montar idêntico com a outra, mas só pra vocês terem uma noção. Que você desenvolve a foto, mais ou menos essa daqui. Pega, salva. Salvando, vocês vêm aqui agora. Vamos dar aquela live publicada maravilhosa naquela foto. Escolhi, feito isso, colocou. Agora vou escrever uma frase legalzinha aqui pra poder publicar. Interizando a todo vapor. Colocou aqui. Vou vir aqui na paleta de tons. Escolher um tons que se encaixe. Vou pegar esse daqui que é mais o contra. É feito isso, você publica. Eu não vou publicar porque eu já publiquei essa semana passada. E publicar de novo fica meio estranho.